O Didi me mostrou uma casa que ela teve toda a estrutura comprometida por um acidente de uma... coloca a imagem ali, comanda. Como é o nome desse maquinário ali? Como é o nome? Rolo compressor. Olha só, o rolo compressor causou nessa residência. Eu pontuei logo na abertura que esse maquinário pertence à construtora Lotufo, mas não é para desconstruir, não. A construtora Lotufo é só para oportunizar que a construtora Lotufo possa se manifestar, porque a reforma que teria sido feita nessa residência não foi o suficiente. Como o Didio pontuou, em dias de chuva, estamos nela, chove mais dentro da casa do que fora. Ô Didio, pode repercutir aí a necessidade da construtora Lotufo mandar profissionais irem pessoalmente para averiguar, né, Didio? Com certeza, até porque quando eu trouxe essa notícia para o senhor, nas primeiras horas da manhã, o senhor falou assim, Giovanni, tem algo estranho aí. Eu acredito que pelo nome de unidade, né, o CNPJ e o serviço que é prestado no Estado pela Lotufo, eu acredito que os donos ou os responsáveis fiéis não sabem dessa situação, porque é algo pequeno diante daquilo que eles fazem dentro do Estado. E não é que é verdade, Palpito? Dentro de uma nota que foi emitida aí e procurada pela nossa produtora Marina, a Lotufo mandou uma nota avisando que eles não teriam conhecimento desse fato. E hoje ou até segunda-feira, os engenheiros, não é orelha seca não, os engenheiros da Lotufo vão procurar a proprietária da casa. Ótimo. E vão saber o que aconteceu e o que foi feito. Ótimo. Glória a Deus, isso é muito bom. Isso é muito bom e eu acredito que os proprietários e essa família vai ficar feliz a partir de agora, até porque eles vão ganhar visibilidade e eles estavam preocupados porque não haveria nenhum tipo de documento e um rapaz que se apresentou como representante da Lotufo, há possibilidade que ficou escondido e eles não teriam conhecimento. Mas diante dessa nota que foi emitida, a gente quer aqui parabenizar, antes da matéria, a todos os diretores da Lotufo e a esses engenheiros que carecidamente irão fazer uma visita para essa humilde casa, a qual foi destruída após uma falha mecânica no rolo compressor. Perfeito. Que destruiu toda a casa. A casa ela foi feito um trabalho paliativo, mas após esse trabalho, algumas danificações são visíveis, além da chuva, que cai mais lá dentro do que do lado de fora, Popão. Perfeita a tua narrativa. Você já antecipou a nota e fez bem aos profissionais da Lotufo, a construtora, a nosso respeito, porque o que nós buscávamos era exatamente isso. A garantia que um dos profissionais, o engenheiro, iria até a residência pessoalmente para averiguar o que ficou mal feito e o que pode ser feito e pode para melhorar o transtorno e o estrago que o rolo compressor da construtora causou. Perfeito, Didio. Play neles. A nossa equipe de reportagem está no bairro Jonas Pinheiro, em Cuiabá, na região da Grande Morada da Serra, onde aproximadamente 4 a 5 meses atrás, um acidente aqui foi registrado. Uma casa de esquina, onde estaria todos os familiares na porta da casa. Até que o rolo compressor, que pertence a uma construtora renomada em nossa capital, desceu morro abaixo. Acabou derrubando quase a casa toda, comprometeu a estrutura nos 4 pontos da casa. A frente ficou arrebentada, o que teria de área também ficou caída e a partir dali uma pessoa, que não sabemos se é engenheiro encarregado ou aquele que é responsável pelas máquinas, ele se prontificou em arrumar. Ele arrumou? Arrumou. Fez uma maquiagem na casa, mas mesmo assim a estrutura continua comprometida. Com as chuvas fortes que vem acontecendo nos últimos dias, a dona da casa, que é a filha da ex-proprietária que já faleceu no meio desse tempo, ela perdeu guarda-roupa, mobília, está chovendo mais dentro da casa do que fora. Então, aqueles que seriam responsáveis em consertar a casa por causa de um acidente com um rolo compressor que pertence à construtora, eles não fizeram o que deveriam. Liga para eles, eles vão e falam assim que já está tudo certo. Entregaram a casa e acredito que ela está perfeita e não está perfeita. Toda a casa na parte do telhado, ela está movimentada, com várias goteiras, tem local que parece uma cachoeira e a dona está insatisfeita. A construtora foi notificada, foi comunicada, mas a pessoa que é responsável, e não sabemos qual é a sua qualificação e o que ela representa dentro desta empresa, ela bloqueou a família, não quer mais papo.
Até fizeram uma proposta para que pudessem assinar um documento que foi enviado via PDF e assinatura digital, onde eles iriam pagar R$3.000 para calar a boca e não processar. Diante do fato, com a morte da proprietária da casa, matriarca, que já faleceu nesse período, e hoje a filha dela, mais os filhos é que estão na casa, eles querem justiça. Eu era cuidadeira da minha mãe morreu, eu fiquei sem dinheiro, estou doente, aí eu não posso trabalhar ainda, tenho que ficar numa casa cheia de água desse jeito. Eu levantei, passei muito mal, porque eu fiquei filmando 5 horas da manhã dentro da água. Poxa vida, eu tinha uma casa simples, mas era minha, da minha mãe, e agora eu não tenho nem a minha mãe e nem a minha casa do jeito que era. Agora desse jeito aí, como que eu vou ficar? Eles não estão nem aí pra mim, eles nunca mais, é só o primeiro mês que eu tive contato com eles, depois hoje vai fazer 4 meses agora, dia 23, nunca mais eles quis saber de nós, nunca mais, abandonou de uma vez. Quando minha mãe faleceu, tinha 1 mês e 3 dias que tinha acontecido o acidente. Eles nunca foram homem para falar assim, meus pesos, vocês estão precisando de alguma coisa? Não, eles nunca fizeram isso. Minhas coisas acabou tudo aqui. Teve coisa que eles jogaram lá pro quintal, era minha, comprado com meu suor. Eu trabalhei, não pedi nada para ninguém não, moço. Eles arrumaram a casa e me parece que aqui tinha milheiro de tijolo, até o material de construção de vocês, eles usaram? Usaram meus material de construção, meus tijolos. Eu tinha 2 barras de ferro ali dentro que tinha sobrado da minha área, que não era essa porcaria que eles colocaram um ferrinho desse tamanho assim, ó. Ali, ó, aqui assim era cravado de fora a fora os parafusão que atravessava a parede para dentro. Olha como é que eles fez tudo na cor. O engenheiro da construtora chegou aqui para poder analisar, falou assim, ó, a gente vai ter que fazer aqui assim, assim, o mesmo material que está aqui a gente vai colocar, do jeito que a casa estava a gente vai manter. Algum construtor, alguém que é grande dentro dessa construtora, engenheiro ou responsável, veio conversar com a família? Só o Christian que falou isso para mim. O Christian falou assim, a senhora não precisa se preocupar com nada. Até o guarda-roupa que é estragado da senhora, a gente vai dar outro novo para a senhora. E eu falei assim, eu quero minha área do mesmo jeitinho, Christian, porque aqui pega muito vento e aqui é perigoso cair. Arrancar tudo, a estrutura. A Defesa Civil, de que forma que ela veio aqui? Vocês comunicaram à Defesa Civil que a casa estava comprometida? Sim, no dia do acidente a Defesa Civil veio, a Defesa Civil tinha condenado, mas não tinha dado laudo. Aí depois eu falei assim para eles voltar de novo, porque eles tinham feito só o remendo na casa. Aí eles veio e viu os defeitos tudinho que tava para fazer. Aí eles pegou e fez o laudo, mandou para eles e mandou para mim também. Aí eles pegaram e vieram aqui e trocaram, colocaram essa porta e a porta da cozinha. Aí disse que mexeram no telhado e aí pegou e fez essa pintura para maquiar a casa. Eu vou tampar aqui, vem cá rapidinho, mostra aqui. Eu vou tampar o número, mas você vê que a foto ó, não tá mais aqui aparecendo. Agora a gente não sabe, né? Por que o rapaz bloqueou? Ele não tá bloqueando o masqueteiro. Ele não tá bloqueando o banco ou o financiamento que ele fez. Ele está bloqueando uma família que está fragilizada, que perdeu a dona da casa, nesses 5 meses que se passaram, de uma casa que os senhores destruíram. Ah, mas não fomos nós, foi o meu motorista, não importa. Ah, mas não era nosso motorista, ele mexia era com massa. Mas a máquina que pertence à sua empresa, ou à empresa dos senhores, destruiu a casa da mulher. E se ela está insatisfeita, no mínimo, tem que ter um acordo em comum. Para que ela possa assinar um documento, ela tem que estar satisfeita. Tem que cair raio, trovão, tempestade e a casa ficar conforme ela era antes. Com a imagem de Heron Viegas, apoio técnico de JD. Giovanni Júnior, aconteceu. Tá na tela. Você me ajuda demais, Didio. Você falou aí, é pura verdade. Não, eu quero o print ali. Vem, caminha comigo, vovô. A nossa produtora Marina conversou com a Lotufo Ouvidoria aqui pelo Zap. E as notas costumam chegar via e-mail, Zap, dando satisfação, tá ótimo. Olá, bom dia, Marina. Suas informações serão repassadas para o departamento responsável que vai entrar em contato. A Marina, produtora, perguntando posicionamento sobre essa matéria que está na tela maior aí. Esse rolo compressor da construtora Lotufo, que comprometeu toda a estrutura dessa casa. E um rapaz, por nome de Christian, então teria dado a tranquilidade que todo o prejuízo que tiveram ia ser ressarcido, principalmente a estrutura da casa. Enche a tela aí, fazendo favor, comanda, com esse print aí, porque nele não tem telefone, não. Não tínhamos conhecimento dessas reclamações da reforma que foi feita, mas que está à disposição para enviar engenheiros para avaliação. E aí coloca o canal da ouvidoria. Então aqui já é um documento que nós recebemos
dando a garantia de que a equipe de engenheiros vão estar na residência para avaliação. E nesse dia que os engenheiros forem para avaliação, o Digio já está autorizado a acompanhar, com a permissão da proprietária da casa, a visita que os engenheiros da construtora Lotufo vão fazer a essa casa, que ficou bastante prejudicada com o rolo compressor que destruiu parte da estrutura. Assim que os engenheiros da construtora Lotufo forem a essa residência, nós vamos gravar uma segunda matéria e trazer mais atualizações. Tá bom assim?